voltando aqui com o reverendo Magela para a gente falar aqui do carro, né, que foi adaptado. O senhor parou aonde? Eu parei nessa questão do Doblô. Então ela facilitava a gente fazer esse transporte. E aí o doutor Ricardo perguntou, e eu tive, como estou contando para vocês, contei para ele. Ele disse: e qual é a maior necessidade hoje da Casa Mais? Ainda é o transporte, por conta das distâncias que a nossa cidade tem. Então, e aí ele disse: Magela, a gente vamos apoiar o trabalho da Casa Mais, vamos buscar um carro adaptado para facilitar isso. Porque já vi uma proibitiva do doutor Landry Neto de uma reverenda Magela não fazer carregar as pessoas. Mas é complicado o senhor ficar carregando todos assim. Os pacientes, da, né? Aí o doutor ficava no meu pé, né? Mas eu tenho que fazer, não tinha como. Sim. E ele proibia, e era aquela briga homérica. Mas assim, hoje é uma realidade, o carro está na Casa Mais, ele passou, é um veículo spin adaptado, hoje ele está disponível para fazer esse transporte, né? E o que eu achei interessante é que ele não vai ajudar só os pacientes com o vírus HIV, AIDS. Aquele dia na entrega, o senhor me falou que está ajudando mais pessoas que ligam pedindo ajuda. É porque ele é adaptado, né? Acredito que seja, acho que o único, talvez eu esteja, eu não saiba desse dado, mas talvez eu acho que é o único veículo com aquelas adaptações aqui na cidade de Palmas. Não, ele ficou sensacional. Pude ver em loco e realmente só agradecimentos, né, aos parceiros, ao Ministério Público do Trabalho. O Ministério Público, ele fez a doação do automóvel, sim, né? Fez a doação do automóvel e também a doação da adaptação. Que eu ia perguntar é o seguinte: ele fez, mas tem outros apoiadores também. Cada um participou de alguma forma para que esse sonho se realizasse. E quais são os outros parceiros assim, da Casa Mais, que apoiam a Casa Mais? Então, a gente tem uma parceria muito forte com o IPDFAN, que a senhora está presidente. A Diocese Anglicana de Brasília, que é né, aqui esse projeto fez, que se criou, e a gente tem muito apoio do Fundo Positivo, né? E então essa soma desses apoios, tem o Ministério Público, Defensoria, tem a Secretaria de Estado de Saúde, que nos entrega os autotestes, que é um outro trabalho fantástico, que a casa é a cerne da Casa Mais, Prefeitura Municipal de Palmas. Hoje a Casa Mais, ela não só entrega os autotestes, que o autoteste, ele é um dispositivo para os leigos, mas hoje ele está habilitado ali junto à Secretaria Municipal de Saúde para fazer as testagens, teste 1 e teste 2, que são os confirmatórios. Então é muita gente trabalhando em prol do enfrentamento do HIV no estado. Que bom que a gente tem essas pessoas que se interessam, né? Eu vou passar agora para o doutor Landry, porque é muito importante sabermos, né, a população saber, doutor Landry, quais são os direitos das pessoas que vivem hoje com AIDS. Tanto elas, né, quanto as pessoas da família, ou algum amigo, alguém que cuide dessa pessoa também. Então, assim, por exemplo, imposto de renda. Né, quem declara? Uhum. Deixa de declarar o imposto de renda? Uhum. Quais são os direitos realmente que alguém que tem, né, que tem a AIDS, o que traz, o direito traz para essas pessoas? São uma gama grande de direitos que o portador do HIV/AIDS tem, né, já elencados. A primeira, que é um grande tabu, uma grande, sempre alvo de muito interesse, é essa questão que você falou, da eu cuido do enfermo, né, já cometido pelo agravamento do vírus HIV, já no estado de AIDS. Tem algum benefício? Infelizmente, a resposta é negativa. Não tem. Previdenciário, não. Nem previdenciário, nem assistencial. O enfermo para HIV-AIDS, do HIV-AIDS, ele é, para a Previdência Social, né, para o INSS, um adoentado. Então, se esse adoentado tem o auxílio, auxílio-doença, que hoje é auxílio por incapacidade temporária, ou então a aposentadoria por invalidez, que é o auxílio por incapacidade total, ele pode requerer, ele ou doente, pode requerer o adicionamento de 25% do valor do benefício, porque ele é acamado, ou ele é em estado de incapacitante, do qual necessite de zeladoria, necessite de cuidados de uma terceira pessoa. Agora, eu cuido do meu filho, eu posso pedir alguma coisa para mim? Não, você tem que analisar a sua situação individual. Agora, os outros direitos.
O portador do HIV-AIDS, ele é isento de imposto de renda, ele pode restituir o valor total do imposto de renda. O portador do HIV-AIDS, ele tem acesso direto ao seu FGTS, ele pode sacar integralmente o seu saldo de FGTS, independentemente da rescisão. Ele tem facilidades no financiamento com o uso do FGTS no programa Minha Casa Minha Vida e diversos outros programas do governo federal. Ele tem a prioridade, inclusive a maior... O maior exemplo disso foi na vacinação contra a Covid-19, do qual o portador do HIV-AIDS foi, junto com os mais 80, o grupo prioritário. Lógico, por uma questão de saúde. Mas, ainda assim, sobre direitos, para o requerer o auxílio-doença, né, o benefício por incapacidade temporária, qualquer pessoa precisa cumprir uma carência de contribuição. O portador do HIV-AIDS, não, ele só precisa ter a qualidade de segurado. Então, ele só precisa ter tido ou ter a carteira assinada. Então é uma gama de benefícios que cria para o portador dessa doença, que infelizmente não tem cura, facilidades. Mas o principal direito delas, doutora Alessandra, que a gente tem sempre frisar, é que o Estado garante o acesso ao melhor tratamento de HIV-AIDS do mundo, que é o oferecido pelo SUS. E este acesso, infelizmente, muitas vezes é negligenciado, mas é um direito fundamental e principal de todo portador do vírus HIV ou então desenvolvedor do vírus já do estado da AIDS. Temos o tratamento com PrEP e PEP, né? Não é isso? Eu queria dizer também que me dói um pouco ao falar carteira de trabalho e HIV-AIDS. Ainda é uma dor que precisa que ser... É isso que eu ia perguntar para o senhor, Dr. Landry, fala, isso me sobe assim... Porque quem não tem a carteira assinada não vai conseguir, então, ter um benefício? Consegue. A gente consegue pedir um benefício assistencial, não um benefício previdenciário. Que seria que a gente popularmente escuta, o LOAS. Que tem que atender os requisitos Os requisitos. Todinho. Realmente, o requisito para um portador do HIV-AIDS requerer um benefício assistencial, o estado de saúde dele tem que ser comparado à deficiência. Um estado de incapacidade, tanto para o trabalho, quanto social, quanto intelectual. Aquela perícia biopsicossocial precisa atestar que ele está realmente nesse estado de deficiência. E isso por no mínimo de uns 2 anos. Então não é um benefício, ele não vem imediatamente, não é para todo tipo de portador do HIV-AIDS. É, infelizmente, aqueles mais agravados. Somente esses que têm esse acesso ao BBC, né, Benefício de Prestação Continuada, na categoria deficiente. Mas demora demais, né, doutor André? Demora muito. Você requer, você passa por 2 perícias, essas perícias podem ser negadas, e você tem que, então, adentrar na justiça. Uma ação previdenciária ou assistencial, no mínimo, 2 anos e meio. E a saúde dele ali não espera, gente, não. Né, reverendo? Acho que não combina muito. Nem a mesmo, saúde, como o reverendo bem fala, as vulnerabilidades. Já existe o cerne e o flagelo da saúde, existe o flagelo do acesso ao tratamento, que é o melhor do mundo, mas o acesso ainda não é tão simplificado, e também o flagelo social de se manter e manter toda uma família. Às vezes, a pessoa cometida por essa patologia, doutora Alessandra, era quem sustentava a casa. E aí? Ou era um filho que apoiava uma mãe. Então, o fator social e econômico, ele é drástico. Ele é drástico. A outra cara, a outra face da doença é essa. Reverendo, o senhor tinha me falado uma vez de... O senhor foi chamado para dar extrema unção a um paciente, né? Um enfermo que estava ali na cama. E o senhor chegou ali, observou. E conta essa história, porque da extrema unção ele está vivo. Sim, né? Até ele hoje. Ele está vivo, ele está se cuidando. Sim, e é um dos objetivos que hoje temos o carro adaptado, justamente por ele. Então, o carro adaptado foi justamente por conta Foi uma desse necessidade paciente. A partir dele. Porque Reverendo Magelo vem fazer uma oração que está partindo, a gente quer fazer essa oração. E eu cheguei lá e. Porque antes de tudo, antes do HIV, antes da AIDS, viu, doutor Landry, né, doutora Alessandra, todos vocês que estão assistindo, nós precisamos entender que são pessoas e elas têm as suas necessidades, né? Quando eu falo de carteira de trabalho, eu falo que quando você diz, olha, eu estou
testei positivo para HIV e começam as desculpas. Então, antes mesmo de chegar no benefício, sofrem ali várias discriminações. Ainda é uma realidade, pessoal, que a gente precisa vencer juntos. Então, ele, quando nós chegamos lá, ele vivia em extrema vulnerabilidade por questões, por consequências da AIDS, mas não tinha nada a ver com fazer a oração para ajudar na partida dele para o reino celestial. Tinha a ver com cuidado. E a configuração dos ex familiares era mais difícil possível. E aí a gente foi logo no início, quando nós conhecemos e nós provemos a essa pessoa toda a assistência. E hoje essa pessoa tem vida. Né? Ela está sequelada por questões da AIDS e esse automóvel. E aí ele foi quem partiu. Eu me emociono porque, assim, ver ele vivo hoje, embora com as consequências... Ele tem limitações. Limitações, nos encoraja a seguir mais em frente. E depois dele são mais 8 que chegaram seguidamente. Então, eu sei que tem muita gente em casa sequelada, silenciosa, sem saber que tem uma assistência. Saiba que a Casa Mais, ela é essa mão amiga, e todos os seus parceiros, incluindo o BDFã e todo mundo junto, você não está sozinho nesse enfrentamento. Entra em contato com a gente. Onde que a gente fica vai... a Casa Mais, Reverendo Magela? A Casa Mais hoje não é mais só de Palmas, não é mais Tocantins. Então, aqui em Palmas, a gente tem na 503 Norte, ali na Rua do Colégio Luiz Gonzaga. Depois, podemos passar... A gente tem no interior também, agora? Os 5 municípios, a gente tem... Os 5 principais municípios, a gente tem núcleos de atendimento. São pessoas que toparam o trabalho da Casa Mais e dizem: Magela, eu quero ser representante. Então, elas fazem esse link, onde a gente faz as ações. E também, agora, a gente tem em Anápolis, no Goiás, e no Distrito Federal, em Brasília, onde a gente já está com uma forte atuação também nessa linha de empoderamento das PVHs, que é a sigla que a gente gosta de falar. O Bispo Maurício está à frente, então, lá em Brasília. O Bispo Maurício sempre está... ele é o esteio do negócio, né? É, verdade. Ele é um homem de Deus, mas é, sobretudo, antes de ser um homem muito humano. Eu queria falar mais sobre a Casa Mais, sobre os direitos, mas vamos ter que finalizar o nosso Famílias em Cena. Mas o que eu quero dizer é o seguinte: nós temos muito que avançar, temos muito que falar e esclarecer para a nossa sociedade. Alguns minutos aqui não contemplam isso tudo, né? Então, assim, vocês que são de casa, que estão com dúvidas, podem deixar suas dúvidas, né? A gente volta com o Reverendo Magela, com o Dr. Landry, para que possa esclarecer melhor. Tá bom, mas eu deixo aqui meus agradecimentos, honradíssima em ter o senhor aqui hoje no Famílias em Cena, com S de plural, Tolandre Neto, Landry Neto, meu amigo, meu companheiro que está sempre ali nos ajudando, ajuda o IBDFã, ajuda a Casa Mais, ajuda aqui e ali. Então, prazer ter você aqui no Famílias em Cena, Landry. O prazer foi todo meu. Antes de terminar, só queria fazer um esclarecimento que é sempre necessário, principalmente nesse assunto, e porque você me apresentou como presidente da Comissão da Diversidade. O tema HIV-AIDS, ele não é um tema da comunidade LGBT. O tema do HIV-AIDS é um tema da sociedade. Tanto que os novos casos não são de... a maioria deles não são de gays, lésbicas ou de qualquer um da comunidade LGBT. É um tema da sociedade, é direito da sociedade ter informação. É dever nosso prestar esse serviço, porque aonde os tentáculos do Estado não vão, a Casa Mais está. E nós somos muito felizes por ser voluntariados nisso, né? É bom esse esclarecimento, sim. E, na verdade, eu tenho que trazer vocês aqui novamente, porque é bom falar isso, Landry, que você... porque tem esse preconceito ainda, né? Ai, igual o senhor me falou, perguntar, né? Se é quem é gay, né? Como se o gay só fosse ele que tem AIDS, né? Ele tem esse preconceito muito grande e que precisa ser esclarecido. Sim. Né? Mas hoje eu não consigo mais falar, porque o tempo está terminando, vocês vão voltar com certeza. E eu finalizo aqui o Famílias em Cena com vocês. E espero que vocês tenham gostado. Nós temos o nosso contato aqui na Rede TV. Deixem suas dúvidas, os temas que vocês querem a gente apresente aqui com os nossos convidados. E hoje também eu queria deixar aqui o meu look, segundo o meu amigo Landry, né? Realmente, é o look da Santa Moda, fica ali na antiga pista do aeroporto. A Santa Moda que está me vestindo. Então, olha só, que camisa maravilhosa, gente. Vocês têm que ir lá conferir o look. E tem vários também lá, principalmente agora com o lançamento da Estação Inverno. Bom, um ótimo sábado para vocês.
com muito afeto, com muito carinho, com muita paz. E até o próximo programa Famílias em Cena.